Bem-vindos ao Bastidores do Franchising. No programa de hoje nós vamos conversar com um especialista sobre finanças para franquias. Para falar sobre esse assunto nós convidamos o Márcio Javelberg, sócio fundador da Blue Numbers, uma empresa de consultoria especializada nesse assunto. Márcio, muito obrigado pela sua presença. Agradeço. Prazer. Quer dizer que a gente tem muito a conversar hoje, né? Porque finanças em franquia, eu acho que é um assunto delicado. Delicado, né? Aliás, em qualquer negócio em qualquer negócio, em qualquer negócio de pequena e média empresa e quando se fala em franquia ainda mais. Ah, falando nesse assunto, é uma questão que você vê sempre um, um ponto mais fraco, independente da rede franqueadora, do porte do negócio, mesmo sendo rede ou não. Bom, é um ponto bastante delicado quando se fala numa rede de franquia, até por ter um público completamente diferente, né? É muito heterogêneo. Então, quando você tá falando de uma rede de franquias, você tá falando de empresários, gente que veio do mercado com outras empresas, com outras experiências, e você tá falando de esposas de empresários, né, que receberam aquele negócio para tocarem como um negócio próprio, é, ou até a gente que veio porque estava atrás de alguma oportunidade e não sabia muito sobre negócios em geral, sobre tocar uma empresa e nem sobre aquele negócio específico, aquele produto ou serviço que tá afim agora de fazer. Isso a gente vê Muita gente que vende, por exemplo, perfume e não sabe sobre o assunto, vende alimentos e não sabe sobre o assunto, tem uma academia de ginástica e nunca foi esportista e não sabe muito sobre o negócio. Márcio, você está colocando um ponto muito importante que está me fazendo, está trazendo uma reflexão. Quando a gente vai para uma pequena ou média empresa, que é só uma empresa, ela pode até ter uma deficiência na área financeira, mas é só aquela empresa. Quando você vai para uma rede franqueadora, uhum. a gente tem um franqueador que pode ter uma deficiência ou não nessa área, mas cada franqueado tem sua característica, como isso. você mesmo disse, tem um que é mais comercial, tem um que é mais operacional, tem um que é financeiro, mas não sinceramente são todos iguais. Exatamente. E é aí que pode se tornar realmente uma gestão muito mais complexa a parte financeira. É isso. É, é isso. E na verdade assim, alguns negócios, é, o franqueado, né, que está pertencendo a uma rede, ele muitas vezes já tem então um produto que ele comprou por um, um custo já pré-definido, ele e todo mundo da rede e um preço de venda que já foi definido muitas vezes pelo franqueador. Então já foi de alguma maneira calculado uma margem para aquele negócio ou para aquele produto, né? O que já facilita bastante a vida dele. Agora a gente está falando que cada negócio dentro da rede é uma empresa e, para tanto, teria que ter sido feito um planejamento orçamentário, tem que se discutir com cada contador de cada uma dessas empresas qual a melhor opção tributária? Enfim, são negócios que requerem, sim, do, do, do dono do negócio, atenção. uma certa atenção, um certo conhecimento. Agora, um ponto interessante que você falou. Então, eu acho que estou aprendendo bastante sobre finanças aqui. Ah, se a gente já tem um, um teto de preço já pré-estabelecido e um custo, quer dizer que a gestão do franqueado fica muito mais. No, na margem bruta que ele tem. Isso. Ou seja, do preço de venda para o custo, isso. vai sobrar um certo volume de dinheiro, né? alguns dinheiros, isso. e esses dinheiros ele vai ter que pagar folha de pagamento, vai ter que pagar. As despesas fixas As despesas fixas, aluguel, assim por diante, e remunerar o capital o e o seu trabalho, os impostos. Isso, isso, isso. Então, a, teoricamente deveria ser uma coisa muito simples, né? porque a gente vai ter um volume de dinheiros sendo gerado por cada franquia que é praticamente o mesmo entre uma franquia e outra, a não ser que uma franquia tenha muito mais faturamento do que, uhum. do que outra. Né? Agora, não é isso que acontece na prática? É, mas sabe que na Blue Numbers, a gente, além de olhar muito profundamente as finanças do negócio, a gente olha a gestão como um todo. Então, a gente até fala, né, brinca, que os números, as finanças, são a consequência do negócio. Então, muitas vezes, quando o um negócio não vai bem, quando uma empresa não vai bem, financeiramente falando, é, o problema não é em finanças o problema são outros que outros problemas às vezes funcionário que não está estimulado né, ou está desestimulado é, não existe uma remuneração variável para os funcionários portanto não existe aquele estímulo constante é, pode ter problema de estoque então se estocar errado se estocar mais do que deve hoje em dia todos os produtos têm validade né? então você pegar um dinheiro que está líquido colocar no estoque mobilizar aquilo e, ele não tiver o giro... e não tiver o giro necessário para gerar essa margem que você, você estava um comentando, você tem um problema financeiro Porque tremendo. Você precisa cada vez de mais caixa e não vai conseguir. E não tem na onde. Tem então da onde começa a buscar dinheiro no banco ou dinheiro próprio. Isso tem um custo também. E aí começa a aumentar a despesa da empresa, despesa fixa da empresa, né? Despesas financeiras. Com isso a margem que a gente estava esperando reduz. O que me obriga a vender um volume maior. Para conseguir de novo aquela margem maior para cobrir as despesas todas. E, e vir uma bola de neve. Aí a gente não está falando de nada financeiro, a gente está falando em girar o estoque que já existe. Isso, isso. Na verdade, o franqueado, o franqueador já tem o um estoque. A única coisa que ele precisa fazer é desovar, diminuir o número de dias de estoque, e o problema financeiro, por consequência, já está resolvido. É, é, por questão simples de estoque, assim. sim, simples assim. Então, não estamos nem falando de qualidade de produtos, não é isso. Então a gente pode estar falando de vestuário, pode estar falando de alimentos, pode estar falando de cosméticos, podemos falar de qualquer segmento. Estocou errado e mudou a estação ou perdeu a validade, fluxo de caixa você já tem um grande problema. Aliás, fazendo um resumo do que você acabou de falar, você falou que gestão de estoque está diretamente atrelada ao resultado do negócio, às finanças do negócio. Isso. A necessidade de capital de giro que vai dar impacto no negócio. Que outros pontos você considera fundamentais? Para o franqueado realmente dedicar atenção, porque eles podem fazer toda a diferença nas finanças da empresa. Uma negociação bem feita e o que, que a gente também sugere. Então, é, às vezes o franqueado ele quer comprar parcelado do franqueador. Normalmente tem um juro embutido né, nessa negociação, o que impacta o resultado dele também. Muitas vezes ele compra à vista e às vezes compra errado, né, compra um estoque errado, uma qualidade errada é, e aquela venda ele não vai vender à vista. Ele esquece disso. Então ele vai vender muitas vezes em três vezes, em quatro vezes, em cinco vezes. Então ele tem que ter uma disponibilidade de dinheiro, de capital para comprar aquele estoque, para se aguentar durante um tempo, pagando funcionários, pagando outras despesas de aluguel, por exemplo, de luz, de água, de telefone, até que ele consiga recebendo aquelas prestações. Então um negócio já, já do começo já necessita desse conhecimento. Eu não diria só financeiro mesmo, né? financeiro muito, é gestão como mas um é de gestão como um todo. De ter as pessoas certas, com brilho no olho, né? e funcionários certos para aquelas funções. De ter um estoque bem administrado. Será que aí não vale a pena começar a pensar numa estrutura de consultores de campo mais especializados? Nem que sejam, ter sejam terceirizados de outras em empresas e que façam esse trabalho de realmente ir na ponta e ver se o, o trabalho financeiro está sendo bem feito? É isso. Eu acho que esse é um pouco do nosso trabalho. Quando a gente é chamado na rede para atender alguns clientes específicos, a gente é chamado pelo franqueado, não pelo franqueador. Mas em algum momento pode ter a preocupação do franqueador de, de fazer dizer, esse olha, trabalho eu, pro é isso, eu quero que você vá lá, como se fosse uma auditoria mesmo, né? É, não com o aspecto de pegar coisas, mas um aspecto de ir lá olhar, entender o negócio. Né? E, e muitos dos negócios a gente já conhece profundamente, porque a gente já tem várias experiências dentro daquele segmento, daquele ramo. Até então, olhar e cuidar. Né? E, é, e é mais barato, eu diria, e menos trabalhoso para o franqueador cuidar né? Daquele, daqueles clientes dele, especificamente falando, do que perder. Perder aquele royalty, do que sair com alguém chateado, de alguém querendo processar porque o negócio não foi vendido daquele jeito. Se esse negócio dele vai né? mal, ele tem uma série de outros problemas. Exatamente. Né? tem que despender tempo, recurso, para cuidar daquele franqueado. E muitas vezes a consultoria pode ajudá-lo a a entender se o negócio é ou não bom, né? e, e, e no que não está sendo bom, corrigir para que se torne uma coisa boa. Um ponto importante. Eu tenho visto em diversas redes franqueadoras que muitas vezes o franqueado também mistura o dinheiro da pessoa física com a pessoa jurídica. Então é aquela coisa, a, o, o limite entre o PF e PJ uhum. não existe. Uhum. Então você precisa pagar a escola dos meninos, aí vai lá, tira um dinheiro do caixa, paga a escola. Uh, aí depois vai, vai pagar mais uma conta, paga com o dinheiro da empresa. É isso, é isso que acontece. E aí depois, quando chega no final do mês, fecha a contabilidade, fecha o resultado e fala, putz, esse negócio não dá dinheiro. É Isso aí. Acontece? Acontece muito já em pequena e média empresa, antes de virar a rede. Né? Então, a gente pega muito caso de pequena, pequena e média empresa, na sua maioria das vezes, na maioria das vezes acontece isso, de misturar pessoa física com jurídica, é uma coisa só. Porque o começo de uma empresa... Muitas vezes é a pessoa em casa ou no escritório, só ele fazendo, então... Usando cartão de crédito dele, pessoa física... E que vai abrir um CNPJ porque o primeiro cliente que é grande exigiu que ele tivesse um CNPJ, mas a conta ainda é a mesma do banco e assim vai, e vai crescendo, vai trazendo funcionários, vai se desenvolvendo e vai aumentando a carteira de clientes, mas ele não consegue se desvincular desse, desse elo tão amarrado de pessoa física e jurídica. Então, para ele é uma coisa só. A gente tenta quebrar isso, né? às vezes acaba sendo até ofensivo para o cliente, né? não quero mexer nisso agora. A gente tenta trabalhar nisso. De qualquer maneira, mesmo quando a gente não consegue desvincular totalmente, a gente pede para que pelo menos os relatórios financeiros tenham bem específicos o que é jurídico, o que é da operação, né? o resultado operacional e do que são os gastos pessoais. Muito bom. Mas queria te agradecer pelas ótimas dicas. E eu Parabéns. Que Obrigado. Espero que você possa levar para os franqueados e franqueadores mais desse conhecimento financeiro, que a gente vê que é muito mais gestão até do que finanças. Isso mesmo. Obrigado, eu que agradeço. O bastidores do franchising fica por aqui. A gente se vê no próximo programa. Até lá.